Papia, signor. Cos no? José. Feliciano. José Feliciano. E quantos anos tens? 51. 51. É da tropa, Zé. A tropa de Malaca, cantor, um pouco. Mas por que está? Um pouco. Eu que cantiga, senhor, queria eu poder dar. Que está um pouco, malaio pode. Cristão pode cantar. Hong Kong tem pode. Canta cristã. Canta pode. Canta a boca da rosa fala, escarala que tem no peito. Abre a boca lá do diamante, sempre anda com respeito. Aquele bindana, aquele cantiga de bindana. Chicote bindana. Canta lá. Chicote. Sabe o lata drumi, de corda mana santa. Abre a nona sua boca, o bibaba tá canta. O sabro do lata drumi, de corda manampe. Abre a nona sua olho, olho baba tá escribe. Ai olê, ele vai lá, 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 como lua tuana se embate. Ai olê, ai olê. Ali quem que costuma papel na guitarra? Outro mais tanto papel inglês. Aqui cá última falando que costuma na boca lá. Tu não inteiro olho, inteiro dia com papel guitarra.